colocar uma Alexa para controlar o estúdio? Não duvida nada que vai fazer, não. Só deixa. Solta um peido. Enquanto isso, Sushi Boy tentando buscar um pouco mais de espaço para encontrar seus adversários. É, aqui é 6x6. Tá automático já. Somente o Surf. Nossa, o screen. Da Zércia já conseguiu 3 abates no round. Tá automático já o estúdio. Com 13 de HP o jogador aqui, o duelista da Zércia. Só um milagre, hein? É complicado.